Bom dia, pessoal. Bom domingo, domingo ensolarado. Bom dia para a turma que está aqui, para a turma que está em casa, aí, remoto, no trabalho, eventualmente, né? Mas é muito legal ter passado essa semana de frio aí. A gente está num domingão ensolarado. Parabéns para vocês que estão aqui discutindo um pouco de inovação. Para mim também é uma honra. Meu nome é Fábio Lins, sou Head de Inovação, Canais, que está incluído UX. Eu tenho alguns alunos aqui da Belas Artes na equipe. PIX, Open Banking, Inteligência Artificial e algumas outras coisas que aparecem de vez em quando. Mas é muito bom estar com vocês aqui. Eu queria começar essa conversa falando um pouquinho do que é revolução. O que é uma revolução? Que é exatamente o que a gente está vivendo hoje. Baseado aqui no nosso livro Quarta Revolução Industrial, do Klaus Schwab, a gente está vivendo a Quarta Revolução Industrial. O que é a Quarta Revolução Industrial? É aquela que foi causada pela internet móvel, a internet presente em todos os lugares, a popularização dos smartphones, a grande quantidade de dados, a inteligência artificial, ou seja, tudo que a gente tem vivido e que a gente ainda não se deu conta do potencial do que é esse negócio todo que a gente está vivendo, com todas essas possibilidades. O que foi a terceira revolução industrial? Foi a internet de fato, segundo Klaus Schwab. Foi a internet de fato. E, curiosamente, mais de um terço da população mundial ainda não tem acesso à internet. O que foi a segunda revolução industrial? A eletricidade. Mais de 20% da população mundial, quase 20%, não tem acesso à eletricidade até hoje. Então, é muito curioso como a gente... É uma revolução em cima de revolução e a gente não atinge todas as camadas da sociedade. Mas, de fato, a gente é privilegiado por estar vivendo uma revolução que a gente não sabe quando ela vai acabar e o que ela vai dar. Eu vou dar um exemplo dessa quarta revolução industrial. A inteligência artificial surgiu, para quem assistiu os Jogos da Imitação, surgiu lá no final da década de 40, início da década de 50, né? E não existia tecnologia suficiente para a gente explorar tudo que a inteligência artificial poderia propor. E ela ficou dormente. É o chamado inverno da inteligência artificial. Ela passou por dois invernos. E agora a gente consegue dar tração para isso. A gente consegue ver o que... Pelo menos começar a usar todo o potencial da inteligência artificial no compêndio das tecnologias. Baseado nisso, a gente vê em 15 anos, aqui é uma comparação aí de 2005 a 2020, como que mudou a configuração das empresas mais valiosas do mundo, né? Então, em 2005, a gente tinha uma pulverização aqui de indústrias em 2020, de maior valor, né? Empresas de maior valor. Em 2020, a gente vê uma concentração de big techs. E a vida não está fácil para ninguém, né? Mesmo as big techs, num cenário econômico, num cenário de crise, num cenário de guerra, num cenário de alta taxa de juros, de inflação, né, como elas estão sendo ofendidas do ponto de vista econômico. Mas, assim, elas estão presentes e estão aí. Agora, por que as big techs estão aí com todo esse valor? É inovação pela inovação? Não. Porque as pessoas migraram para a tecnologia. A tecnologia gira em torno das pessoas. As pessoas começaram a entender o que é a tecnologia. E por isso que as big techs estão se destacando nesse sentido. Emprestando aqui um trecho aqui do meu amigo Gugu Stocco, cofundador do Buscapé, grande amigo nosso lá do Banco Original, a humanidade vai evoluir nos próximos 10 anos mais do que ocorreu nos últimos 300 anos. Na verdade, a gente viveu alguns milhares de anos sem nenhum tipo de evolução, né? O que aconteceu do último século para cá foi espetacular. E aí, aqui está pequenininho, mas eu vou falar para vocês os destaques, né? Essa aqui é a análise de tendências do Gartner, bem tradicional, né? Em 2019, o pico aqui, né, da curva de tendência era o 5G. Em 2021, já se fala de NFTs. 2022, 6G.
e nós estamos no 4G. Nós vamos chegar lá. Calma que nós vamos chegar lá, certo? Então, muita calma também, né? A tecnologia ela existe para ajudar a resolver um problema da sociedade, né? Como eu disse aqui, não é a tecnologia pela tecnologia, é a inovação pela inovação. Ela tem que resolver um problema da sociedade, senão ela não faz sentido. Então, calma, se para o Brasil ainda não foi necessário chegar no 6G e a gente está no 4G, estamos caminhando para o 5G, calma, nós vamos chegar lá, como outros países do mundo também estão na mesma situação. E aí, nesse mesmo livro do Klaus Schwab, algumas coisas interessantes que até parecem ficção científica quando a gente vê. Só que quando a gente vê que isso pode estar acontecendo até 2025, daqui a 2-3 anos, parece ficção mesmo. Mas não está distante, não. 10% das pessoas com roupas conectadas à internet. Vocês acham isso difícil? Já tem. Já existe. A questão agora é de volume. É se tornar factível comercialmente. Primeiro telefone celular implantado e disponível comercialmente. Implantado no corpo humano. 90% das pessoas com armazenamento limitado e gratuito. 90% da população com smartphones conectados de forma regular aí na internet. A gente está com 67%, indo para 70% ainda, né? 1 trilhão de sensores conectados à internet. A questão aqui da construção aditiva, que é a impressora 3D. E assim vai. Quer dizer, nós temos aí muita coisa para acontecer, né? E como que o brasileiro se aproveita disso? O brasileiro é early adopter. Ele adota rapidamente as tecnologias. Talvez porque a nossa idade média está por volta de 32 anos, o americano é 38, o europeu é 43. Vários exemplos aqui em que a gente foi early adopter, que a gente adotou, né? E tem mais um monte de exemplos que a gente vai olhar aqui. Só para lembrar um pouquinho do conceito, o early adopter é esse cara aqui. É o visionário. Entre o visionário e o entusiasta. A gente entra de cabeça, o brasileiro entra de cabeça nas tecnologias, de uma forma geral, antes do abismo. Antes dos demais, aí os pragmáticos, conservadores, os próprios céticos. A gente está necessariamente concentrado aqui, isso é muito bom. O brasileiro, tanto que do ponto de vista financeiro, né, que é a área que eu venho, a gente pode falar que o mercado financeiro nacional é um dos mais inovadores, mais disruptivos e mais modernos do mundo. E a nossa sorte é que o regulador apoia muito isso. Ele está muito preocupado com a competição, muito preocupado com a pulverização, democratização. A gente fala bastante com o Banco Central. E o mais legal de tudo isso não é que ele está impondo, está obrigando a fazer as coisas, não. Ele vem e conversa com a gente. Está muito, muito interessante essa discussão com o Banco Central. Ele abre consulta pública. Ele vem e conversa. Ele ouve as dores. Ele ouve as pessoas. Na semana passada, retrasado, estive no Telebrasil 2022 em Brasília. Estava o Carlos Brandt, que é o chefe lá de inovação do Banco Central. E ele estava contando o processo do PIX. Como foi a criação, a concepção do PIX. Eles foram na praia, ouviram um vendedor de picolé, ouviram várias pessoas, vários mercados, que é a turma que estava informal, né? E, no fim, o Banco Central trouxe, bancarizou essas pessoas, né? Formalizou essas pessoas, e elas estão até vendendo mais, né, do que antes. Bom, aqui é só um exemplo da curva de adoção, né? A gente está falando... Vamos começar daqui, né? O 3G já está na curva... Já descendo aqui, já indo aqui para a decadência. As redes sociais ainda têm um espaço ainda para crescer, né? E aí a gente vê aqui o 5G, impressão 3D, assistentes todos indo para... começando agora a ter a discussão, começando a implementação, né? Esse outro gráfico é interessante. O tempo em que cada tecnologia demorou para atingir 50 milhões de pessoas, né? Quando a gente fala... da China é até curioso, né? 50 milhões de pessoas é um bairro. Então, assim, não é tão difícil disso acontecer hoje em dia, mas é curioso a gente ver como a tendência é que, com toda a nossa tecnologia, com toda a tecnologia existente, a tendência de que qualquer coisa que surja, que esteja resolvendo um problema,
atinja 50 milhões de pessoas é muito grande. Né? Muito rápido, na verdade. Ok? O Brasil é um dos países com maior cobertura de internet do mundo. 80% da nossa população tem acesso, mas tem 20% que ainda não tem acesso. Isso significa quase 50 milhões de pessoas. Então, a gente tem um grande caminho pela frente. E eu acho que a agenda está muito positiva nesse sentido da gente resolver esse gap. Okay? E como a vida não está fácil para ninguém, a gente tem que estar 3, 4, 5 passos na frente, porque se a gente está fazendo uma coisa boa, sempre tem alguém querendo se beneficiar de uma forma ilícita da tecnologia. Eu sou head também da área de prevenção à fraude no Banco Original. É impressionante a criatividade. Se fosse usada para o bem essa criatividade, e o Brasil e o brasileiro é criativo nesse sentido, né? Não o brasileiro comum, o brasileiro meliante, né? Ele é criativo, porque a gente tem que colocar um monte de trava, um monte de segurança, um monte de processos que geram atrito e geram fricção na experiência, mas é para um bem maior. Né? Vamos falar um pouquinho agora do mercado financeiro brasileiro. Tá? Acho que algumas coisas, só resgatando um pouquinho aqui o nosso histórico, né? A popularização dos smartphones aconteceu 10, 12 anos atrás, né? Em 2008 não tinha smartphone, não tinha nada disso, né? E a gente vivia bem, né? Hoje eu não sei como que a gente consegue viver sem um smartphone. Estamos falando de uma década, basicamente, certo? Aliado a isso e a flexibilização da regulação, e aí o regulador, de fato, se modernizando e incentivando as tecnologias, a gente viu abertura de conta e transações, e todo transacional 100% digital. Ainda quem tinha alguma dúvida sobre isso na pandemia, com os lockdowns, acho que acabou tirando essa dúvida. Né? Então, de repente, as agências dos bancos tradicionais fecharam. Como que a gente resolve as coisas? Né? Então, foi aí que teve um boom, efetivamente, de abertura de conta digital. Logo, os processos de segurança e prevenção à fraude, baseados em biometria, a biometria, principalmente a visual, a da face, desculpa, que é a mais avançada, com o match automático no seu documento que está lá já guardado na SERPRO, lá sua CNH digital, seu título de eleitor. Né? Esses documentos já estão armazenados digitalmente, comparados com a face, tornam quase que infalível, digo quase, porque não é infalível. A gente vê realmente ainda situações em que é possível burlar esse tipo de coisa. Né? Deu todo o suporte para que todo o transacional e abertura de conta fosse digital. Né? Então, isso foi um grande avanço aqui para o Brasil, para o brasileiro. Né? A gente não vê isso de uma forma muito intensa ainda nos Estados Unidos. A gente vê a Europa um pouco mais avançada que os Estados Unidos, mas o Brasil está muito na frente nesse sentido. Tá? Bom, o cliente se serve qualquer hora do dia, todos os dias da semana, escolhe onde, para mim, esse é o principal, escolhe onde quer ter conta. Não raro em mais de um lugar. O brasileiro tem 3,6 contas bancárias, em média. Por quê? Isso é ruim? Eu não acho que é ruim. Isso é excelente. Se a experiência do cartão do Banco Original é boa, ele vai ter o cartão do Banco Original. Mas se a conta da PicPay é melhor, pode ter a conta na PicPay. Não tem problema. A gente vai até, no caso da PicPay, que está dentro do mesmo grupo, mas com um concorrente, a gente faz isso e vice-versa, a gente pode até debitar, procurar o concorrente e falar, o meu cliente está com o meu cartão e está com a sua conta. Quer fazer um convênio aqui? Eu vou debitar a fatura do meu cartão na sua conta corrente? Isso, há 5, 6 anos atrás, era a morte. Era o cliente exclusivo. Isso não existia, essa discussão não existia. E hoje existe. Nós lá no banco, a gente processa, liquida boletos, pagamentos de concorrentes. E a gente tem um produto aqui no banco e outro produto no outro concorrente e assim por diante. Uma coisa super normal. É a tal da... Não é mais competição, é a coopetição.
Bom, tudo isso gera uma grande quantidade de dados. Nós temos nas nossas mãos, obviamente, que amparado pela LGPD, né, não podemos fazer nada que a pessoa não esteja autorizando a fazer, nem acessando nada que a pessoa não tenha autorizado a acessar. Isso é muito importante, porque isso é muito seguido, é rígido e muito seguido. Tá? Não tem aquele negócio de que é a lei que não pegou. Não, pegou sim. Há uma grande seriedade na indústria financeira em relação a esse assunto. E como que a gente vai processar tudo isso? Não dá para processar nos meios tradicionais. Tem que processar com inteligência artificial. Tem que processar com nuvem. Tem que processar de forma distribuída. Tem que processar em real time. E precisa ter algoritmos aprimorados pela inteligência artificial para dar sentido a essa grande quantidade de dados. Por que que todo mundo, e eu vou falar de bancos aqui, por que que todos os bancos querem ser super apps? Por que que todos estão fazendo stores? Por que que está todo mundo fazendo loja, e-commerce e tal? Porque todos querem as suas informações. Todos querem que você fique no app do banco. Todos querem que você, que a gente consiga, o mercado financeiro consiga te entender melhor. Certo? Com seus dados, suas pistas digitais, suas informações financeiras, seu comportamento nas redes sociais. E para quê? Porque conceder crédito aqui no Brasil não é trivial, não. Não é para fracos. Certo? É muito complicado a gente conceder crédito no Brasil, que é o principal ativo do banco. É o principal meio de rentabilização do banco, é crédito. E é muito difícil. Certo? Aqui, vocês estão acompanhando agora, né? Obviamente que amparado, potencializado pela pandemia, né? Todo o sofrimento que a gente passou, negócios fechando, pessoas desempregadas, agora a guerra, e a inflação, e o combustível, quer dizer, a gente tem um desafio gigantesco para conseguir financiar as pessoas e empresas. Por que a taxa de juros é tão alta? Porque a inadimplência é alta. Bom, mas quando a gente olha o balanço dos grandes bancos, né, bilhões de reais em... O contraponto é esse, né? Bilhões de reais em resultado, tal, parece que a gente está, de certa forma, inflacionando também esse mercado. Não é o caso. Eu acredito que aqui a gente tem que ser inteligente. A gente tem que ser... Tem que personalizar a oferta. E a gente só vai conseguir personalizar se a gente conseguir ter informações do seu histórico, da sua vida, para que você tenha benefícios de volta, como um crédito, por exemplo. A China tem feito bastante isso. Na China tem dois super apps, que é o Alipay e o WeChat. E o chinês ele pulou do dinheiro para o app. Ele não passou pelo cartão. Então, a vida inteira do chinês está concentrada nesses super apps. Com essa quantidade de informações, é possível o Alibaba, via Ant Financial, se não me engano, ele consegue conceder crédito em 3 minutos para você. Mas se o chinês não pagar esse empréstimo, ele é simplesmente banido da sociedade, porque ele não vai conseguir comprar um bilhete de metrô, não vai conseguir se locomover, não vai conseguir pagar comida. Porque tudo acontece no app. Quando eu estive na China um pouquinho antes da pandemia, a gente estava na estação de trem, indo de Xangai para Pequim, e eu fui comprar um lanche, e eu dei a nota, 20 yuans para pagar o lanche. O caixa ficou olhando, mas que papel é esse? Eu olhava assim, sem brincadeira. Eu quase que não consegui pagar, porque tudo acontece no app. Então, olha o poder disso, do ponto de vista informacional, do ponto de vista de... comportamento do cliente. Né? Dentro de um processo ditatorial ou não, não quero entrar nessa polêmica, a China tirou 800 milhões de pessoas da pobreza em alguns anos, aí, poucos anos. Bom, com isso a gente vê aqui um crescimento exponencial. Tá? Essa aqui é a quantidade de bancos e aqui é a quantidade de fintechs. A gente tem aí quase 650 instituições no mercado financeiro hoje,
que mostra o nosso, o poder do, do mercado financeiro nacional em inovar, em empreender, correto? E o que a gente quer, pessoal? A gente quer que tudo isso funcione. Não tem um concorrente do outro. O cliente, como eu disse aqui, ele tem mais de uma conta. A gente tem que oferecer para ele a melhor experiência. Dificilmente alguém vai conseguir dar a melhor experiência em todos os quesitos. Né? Então, zero de problema. Ele vai ter conta aqui, ali, acolá, zero de problema. A gente quer que todo o ecossistema funcione, que é a tal da competição, que traduz bem o Bank as a Service. Cada fintech que aparece é boa naquela, naquele nicho, naquela tecnologia, naquele problema que ela está resolvendo para o cliente. Certo? Vamos fazer isso funcionar. Vamos fomentar e fazer com que isso funcione. E aí vem aqui o Bacen, né, com três agendas muito importantes, o PIX, o Open Finance, que eu quero falar um pouquinho mais aqui na sequência, e o CBDC, que é o Real Digital. Já volto naqueles assuntos ali. Nós estamos falando dos tanto os bancos digitais quanto os bancos tradicionais tendo aí quase 30 milhões de downloads por mês de app. Né? Tanto os digitais quanto os tradicionais, quanto as fintechs, 30 milhões. A população do Brasil é 210 milhões. Então, com os menores de idade, as crianças e tudo mais. Então, a gente está falando que em 6 meses a gente roda. Em 6 meses roda toda a população brasileira e as pessoas vêm buscando os apps para resolver seus problemas financeiros. Certo? E aí a gente, agora vindo para o Pix, todas as transações aqui em canais, não é o Pix ainda, todas as transações em canais remotos, aí, digitais, já representam mais da metade das transações financeiras. Quando a gente soma isso com o Internet Banking, vai para quase 70%. Isso é muito importante. 90% de crescimento na abertura de conta digital contra 50% nas contas tradicionais. Agora sim, vindo para o Pix. O Dikit é a base de cadastro de usuários do Pix. Mais de quase 130 milhões de pessoas estão dentro do Pix. Mais de 400 milhões de chaves Pix já estão cadastradas. O Pix já... Esse gráfico até é engraçado, né? Porque ele está... O Pix é esse daqui, e os métodos tradicionais de transação, de transferência e tal, estão aqui embaixo. E, recentemente, ele ultrapassou, em quantidade, as transações de cartão de débito e cartão de crédito. E aí a gente começa a ganhar várias marcas aí. O quarto país com mais transação em tempo real, 73 milhões de operações em um único dia. 42 bilhões de única. Quer dizer, aqui a gente está formalizando a população está tendo acesso aos serviços bancários, estão tendo acesso a crédito. Se ela está formalizada, se ela está compartilhando, se o mercado financeiro está conseguindo ver suas transações, é muito mais fácil de conceder crédito nessa situação, que é o que interessa. Crédito movimenta a economia, financia as pessoas e empresas, os projetos saem do papel e a vida das pessoas melhora. E aí um pouquinho aqui só, antes de entrar no Open Finance, um pouquinho aqui sobre o Real Digital. O que é o Real Digital? Não sei se vocês já ouviram falar sobre isso. A gente ainda está discutindo. É uma das coisas que estão em consulta pública e fomentado pelo Banco Central. Não é um criptoativo com livre flutuação, nem é uma stablecoin. É uma extensão do real. Só que, em vez de papel... digital. Quais são as tecnologias que a gente está discutindo lá na Febraban, junto com o Banco Central, atreladas à moeda digital? Lembra que eu falei da NFT, ali na tendência ali do Gartner, né? Na curva de tendência? NFT presente, viabilizando novos mercados ou garantias. De novo, polêmica, né? Mas há 10, 15 anos atrás, o smartphone era polêmico também, né? Será que a gente vai precisar de toda essa burocracia hoje para registrar um imóvel, para registrar um veículo? Se a gente conseguir dar segurança para isso via blockchain, transformar num
num token que só você sabe a senha, logo ele é seu, ele existe, certo? Para que a gente precisa de tanta burocracia? Smart contracts, conciliação imediata, não precisa mais de back-office, não precisa mais de dias e dias para se conciliar uma transação financeira. IoT, micropagamentos, via, lembra dos trilhões de componentes ligados à internet que eu comentei? E finanças descentralizadas, então, desintermediação dos bancos e exchanges. Temos aí 90% dos bancos centrais, aí, 86% discutindo isso. E esse é um case, vou até passar aqui rapidamente, em que a gente está junto com a Febraban e submetemos lá ao Lift Challenge do Bacen em relação à moeda digital. Tem uma série de aplicações. A que a gente achou mais legal aqui nesse primeiro momento é tangibilizar digitalmente o que é físico. Ok? E o que a gente está, o que os bancos e o mercado financeiro em geral está preocupado? Peguei emprestado aqui do diretor de produtos lá da Topaz. Toda a questão aqui da segurança cibernética sempre é a nossa preocupação maior. Inteligência artificial ganhando plenitude agora, 5G também, cloud e assim por diante. Então, a gente está falando de cloud, de nuvem, do crescimento do Bank as a Service, o Open Banking, segurança, hiperpersonalização e início das moedas digitais. Fala um pouquinho do 3 e do 5 rapidamente. O Open Finance, a gente percebe que é uma obrigação nossa no mercado financeiro esclarecer e tirar todas as dúvidas em relação ao Open Finance, do processo de consentimento, que o processo de consentimento é seguro, que essas informações só vão ser utilizadas se você autorizar e se for e para serem usadas pelo que você autorizou. Então, não são informações que a gente vai usar de forma aleatória. Você diz isso no consentimento. Não sei se alguém aqui já fez um consentimento no Open Bank. Você diz lá o que você está autorizando, por quanto tempo, certo? E de que lugar que você está autorizando ser utilizada essa informação. Certo? O Brasil, de novo, na vanguarda aqui, né? Onde está mais escuro é onde está mais avançado o Open Bank. Né? O nosso modelo é o modelo do Reino Unido, é o modelo que a gente importou da Inglaterra. Mas quanto mais para a direita aqui, melhor. Tá? Quanto mais, o Brasil está em quase todos aqui. Ó. Quanto mais para a direita, é mais completo nesse ranking aqui mundial. E o Brasil está em quase todas as opções aqui lá para a direita. Tá? E aí, falando do Reino Unido... Né? Isso aqui é curioso, 10% de adesão. É outra realidade. No Brasil, eu acredito que essa parte aqui, ó, de crédito é a que vai impulsionar. Quando a população entender que o processo é seguro e que, dando consentimento, e é a obrigação nossa do mercado financeiro esclarecer isso, dando consentimento, a gente vai ter acesso ao seu extrato bancário, sua fatura de cartão de crédito que você tem em outros bancos. Correto? E com isso eu consigo personalizar ainda mais a oferta que eu tenho para fazer para você, principalmente na parte de crédito. Aí sim, esse indicador de 10% que a gente viu no Reino Unido, que é outra realidade, não está se falando de crédito lá, está se falando de gerenciador financeiro, pagamento instantâneo. Aqui no Brasil eu acho que a gente vai ter um grande avanço de utilização. Estados Unidos ainda no nível de conexão de contas, né? Era o que o Guia Bolso fazia até pouco tempo atrás. E aqui eu não vou falar muito não, mas para vocês terem uma noção do tamanho que é e que foi e que está sendo a construção do Open Banking, em cada corzinha é uma fase e cada bloquinho desse aqui é uma etapa dessas fases. Na minha opinião, além do compartilhamento de dados aqui, que é isso, todo esse processo de consentimento que eu falei para vocês agora há pouco, a mais disruptiva fase é a 3. Que já está implantada. E está todo mundo quietinho, ninguém fala muito. Né?
porque a gente não... A sociedade não entendeu ainda o potencial. O que é a fase 3 do Open Finance? É você chegar na padaria do seu bairro, supermercado do seu bairro, no açougue, na farmácia ali do seu bairro, e você fazer uma transação financeira. Desintermediação total. Ah, mas eu não preciso ter conta? Não precisa. Está lá a sua conta, não tem problema nenhum. Está lá a sua conta, você tem ou não tem crédito. Correto? Mas você pode ir lá no seu comércio, no comércio local do bairro, e conseguir fazer uma transação financeira. Ah, mas por que meu smartphone, sendo meu plano pré-pago, não sei o quê, tem que baixar o app, a internet não está legal? Então, usa do estabelecimento. Os marketplaces de crédito, os marketplaces de serviços financeiros, todos serão estão sendo viabilizados pela fase 3 do Open Bank. É a tal da iniciação de pagamento, a iniciação de oferta de crédito, a iniciação de PIX na padaria. Que país no mundo está fazendo isso? Não sei. Isso é muito legal. E mérito do Banco Central. E aí a gente já começa a ter os grandes números, né? Quase 5 milhões de pessoas no mercado entrando no mercado de crédito. Estamos falando de dados. 760 bilhões de dinheiro aí na economia por conta do crédito. Serasa, que é o grande birô aqui de modelo de crédito, né? Já criando um score, né? Então, assim, a população precisa entender e não ter medo de que seus dados estão sendo compartilhados. Ok? E a gente já está fazendo... Nem terminamos de implantar, né? O Reino Unido já existe desde 2018 e a gente está aqui no meio do processo de implantação do Open Banking. A gente já faz mais de 5 vezes chamadas de APIs aqui no Reino Unido, aqui no Brasil. Early adopter, correto? E o que a gente faz lá no Banco Original? Não é porque está no Open Banking que a gente não vai, que a gente vai confiar indiscriminadamente nos dados que estão na concorrência. Nós ranqueamos a concorrência. E a gente usa essas informações no âmbito do cadastro e da concessão de crédito. Então, dependendo do banco que você deu consentimento, que você deu essa informação para nós, a gente pode fazer o seguinte. O nosso processo de onboarding, de abertura de conta, pode reduzir em 50%, porque eu já estou com seus dados cadastrais de um banco que eu considero confiável. E o mais legal é isso daqui. Eu posso dar mais, posso chegar em, você tem R$1.000 de crédito, R$10.000 de crédito na concorrência, eu posso chegar em R$1.400 ou R$14.000 de crédito aqui, porque eu estou confiando nessas informações dessa origem e que você está disposto a compartilhar essas informações comigo, eu consigo ir personalizando essas ofertas para você. E aí vai não só para crédito, mas para unidade de cartão, taxa de crédito pessoal, tarifas e cashback. Então, resumindo aqui, é competição. Esse aqui foi um relatório da Roland Berger, no Valor Econômico. É competição. Se é competição, a gente pode ter uma melhor distribuição de ofertas e, obviamente, uma... democratização do resultado dos bancos, indo para o lado do banco aqui. Mas o que interessa é que o problema do cliente está sendo resolvido. Agora, a gente não viu ainda isso acontecer, né? Num cenário de alta taxa de juros, num cenário de inflação, num cenário de crise econômica, né? Quem está segurando aí a sanidade do mercado econômico continua sendo os bancos, principalmente os tradicionais e os digitais já constituídos, né? As fintechs estão passando por aquele vale que eu mostrei no ciclo de adoção. Aquele investimento absurdo e sem... Aquele investimento que acontecia num cenário de juros negativo. Então, o investidor coloca o dinheiro numa empresa ou numa fintech entendendo que vai trazer um resultado... qualquer resultado é suficiente para pagar, fazer o VPL acontecer, né? Porque o juros está negativo, é uma realidade diferente hoje. Para finalizar, o futuro aqui, na nossa opinião, na minha opinião aqui, do futuro do digital bank brasileiro,
Na semana passada, não, no final de maio, final de abril, o Google chamou aqui uma conversa aí com os heads de inovação, dos bancos, e trouxe o Chris Skinner. Chris Skinner, para quem não conhece, é o autor do best-seller, ele é inglês, né? Digital Bank, lá em 2014, depois ele é um profundo estudioso de Digital Bank. E uma coisa que marcou bastante é a questão da evolução do Omnichannel. Então, o Omnichannel, que é as empresas estarem presentes em todos os contextos do cliente, além de estar presente, o cliente ele vai ter múltiplas interfaces para estar presente, para que a gente esteja presente. Isso foi muito interessante. E aí, a gente está chamando atenção aqui, principalmente, para o 5G. O que é estar presente? Se nós vamos ter roupas conectadas à internet, nós vamos ter chips de celular implantados na mão, nós vamos ter trilhões de sensores conectados à internet. Será que aquela questão, toda vez que você precisa resolver um problema no mundo digital, você vai na loja da Apple, do Google, baixa um app, abre o app, procura o que você precisa no menu, será que é isso que nós vamos ter daqui a alguns anos? Eu estou falando de 2-3 anos. Será que é esse o método? Que é o tal do mobile first, que a gente aprendeu na última década? A gente acredita que não é mais isso. Não é mobile first, é context first. É estar presente. As empresas precisam estar presentes onde o cliente está. E o cliente estará em tudo que é lugar com essa explosão de sensores. Vão ter sensor em casa, vão ter sensor no corpo, na roupa, nas smart cities, nas cidades inteligentes. Então, no espelho do banheiro, na geladeira, micro-ondas, onde você possa imaginar, correto? Então, como que a gente trata e se relaciona com o cliente, resolve os problemas do cliente em todas essas situações? Essa é um pouquinho do 5G, né? Aliado à questão toda da velocidade, da baixa latência, da conexão. A própria realidade aumentada é outra coisa, né? A inteligência artificial, que agora a gente está começando a ter a tecnologia para usá-la de forma plena, a realidade virtual e aumentada também. Então, quando você coloca o celular num corredor de supermercado, há um processamento gigantesco ali de coisas para te mostrar a melhor oferta. E se você vira para cá, para tudo, trava tudo? Não. Precisa ter alta conexão, alta velocidade, alta interatividade, baixa latência para que aquilo seja processado novamente e te mostre as melhores ofertas novamente ali. Né? Para vocês terem uma ideia, em casa, quantos sensores, só em casa, quantos sensores existem, quantas informações a gente poderia obter desses sensores para oferecer a melhor experiência. E aqui é um exemplo. Esse é um exemplo de 2019 lá na China, que eu falei um pouquinho do WeChat. Tudo acontece no WeChat, né? Ou no Alipay. Acordou, viu a temperatura, tomou café, foi para o trabalho, pediu, mandou, conversou, pagou o almoço, pediu táxi, comprou presente, mandou dinheiro. Ou seja, tudo isso aqui está gerando informação, tudo isso aqui está gerando dados, tudo isso daqui precisa evoluir para um conceito vindo para a nossa realidade de menos banco e mais tudo. Lembra que eu falei do super app? Por que todo mundo quer ser super app? Para ser tudo, para que você fique no app, se o app for a interface. Eu acredito muito que o app não será mais a interface primordial daqui a 1-2 anos com o 5G. Quais serão as interfaces? Múltiplas. Como que eu vou falar de vindo para o banco original aqui? Como que eu vou falar de banco no espelho? Como que eu vou falar de banco no carro? Como que eu vou falar na parede? Como que eu vou falar na televisão? No relógio? Se for no app, como que eu converso aqui no app? Vou para o carro, mantenho a mesma sanidade transacional. O mercado financeiro estaria presente, o banco original estaria presente em todos os contextos do cliente, independente
dele ser uma, da interface que for, tudo isso amparado por, pelo 5G, sensorização, inteligência artificial e tudo mais que a gente acabou de falar. Acho que é isso, pessoal. Obrigado.